gente, meus passarinhos acabaram de morrer. Uma calopsita e o catu do Nordeste, que era um passarinho meu. Você que é dono de calopsita, não deixa ela num lugar muito alto e sozinho, porque senão não pode acontecer o que aconteceu com a minha. E cuida bem deles, tá? Se você vê um bichinho na rua, cuida dele. Porque eu não tô passando tempo com ela, eu queria ficar um minuto com ela agora.